Está acontecendo aqui no auditório do 18º BPM de Presidente Dutra um júri popular, onde está sendo julgado Paulo Henrique, conhecido como Paulo Mosquito. Ele é acusado de ter matado com um tiro de revólver a jovem Fabiana Guimarães Santos. Este fato aconteceu no dia 23 de junho de 2012. Ainda segundo o ato do processo, ele ocultou o corpo de Fabiana, dispensando mesmo as margens da BR-135. Esse fato chamou a atenção da população presidotrense. O réu chegou por volta das 9 horas da manhã no pátio do 18º Batalhão de Polícia Militar em Presidente Dutra, escoltado por agentes de operações penitenciárias GEOP da SEJAP, Secretaria de Estado da Justiça e da Administração Penitenciária. Homens da Polícia Militar em Presidente Dutra fizeram a segurança do local. Familiares de Fabiana Guimarães estiveram presentes ao julgamento. A primeira pessoa a prestar depoimento foi a irmã da vítima, Poliana Guimarães. Espero que a justiça seja feita, que ele seja condenado o máximo que a justiça puder condenar pelo crime que ele praticou contra a minha irmã. Não foi um crime acidental, como ele diz. Nós temos as testemunhas, nós temos depoimento do delegado, todos os fatos ocorridos, os relatos e a ocultação do cadáver. Né? Então, diante de todos os fatos, não tem como ele não ser condenado. Não há possibilidade de ele ser absolvido. A segunda a depor foi Desdiane da Silva, que estava na casa no dia do acontecido. O delegado Paulo Franco, que era o titular da Delegacia Regional de Presidente Dutra na época do fato, também prestou depoimento. O acusado Paulo Henrique, vulgo Paulo Mosquito, foi ouvido e questionado pelo juiz Ferdinando Cerejo, que presidia o júri. A seguir, nós se encontramos no posto Falcão, que eu acho que é o posto que fica bem no balão da entrada de Presidente Dutra, de quem vem do rumo de Dom Pedro. A defesa da vítima foi feita pelo advogado Dr. Melquisedeque. Já a acusação foi feita pelo Ministério Público, à frente o promotor Rosalvo Bezerra. Poliana Guimarães, irmã da vítima, relata o fato, como aconteceu e como ela ficou sabendo da notícia da morte de sua irmã. Eu estava em casa em São Domingos, né, domingo de manhã, dia 24 de junho, quando eu recebi uma ligação da minha comadre aqui de Presidente Dutra, me informando que a minha irmã teria sido encontrada na BR. Até então, ela não me disse que ela estava morta, né? Ela tinha sido encontrada machucada e não me falou se ela estava morta, só me disse para eu vir urgentemente para cá. E eu, desesperada, não questionei, né? Vim para cá logo, imediatamente vim para cá. E só fiquei sabendo quando eu cheguei em casa, né? Que eu encontrei com a minha mãe lá, desesperada, chorando. E alguns amigos lá em casa. Enquanto isso, a minha irmã estava no hospital fazendo a perícia. Daí eu me direcionei para... Já morto. Me direcionei para lá, para o hospital Bené Soares, na época. Encontrei a minha irmã lá na pedra. Antes de ser preparado o corpo. E automaticamente, Deus me deu força suficiente para sair de lá e procurar logo saber o que tinha acontecido.